Valeu, galera! Bora. Parabéns à maior torcida organizada do Norte e Nordeste. Vale, um salve de palma pra bateria Nota 1000, certo? Parabéns pra todos vocês que fazem parte dessa história ontem, hoje e que vão fazer amanhã. Junto com a gente, todas as aliadas que estão aqui presentes, a gente faz parte dessa história. E pra balançar o Castelão, que é de costume, vamos começar daquele jeito. Agora vamos ligar pro Zoológico, senhor amor. Vamos ligar pro Zoológico, camarote. Ninguém fica parado. Um, dois, três. Liga pro Zoológico. O quê? Esquecer a mão. O quê? Vai ter o trem. Vai ter doidinho. O quê? É tu... É tu freguês! Pode ser mais alto, hein, ó. Mais alto! O quê? Vamos! Vamos! Isso. Vamos! Aqui, ó. Vamos! Eu quero vir aqui, ó. Só vocês, bora! Mais alto. O camarada tem que cantar também! E se for? O quê? E chega arregaçando. Mais alto, bora. Vamos. Agora. Bora, não para não, vai. O quê? Lá. Laia, laia. Não me leve ao mal. Bora aí, ó. Será que bota a moral? Isso. Ufa, aqui é nosso! Aqui bora, é nosso! Não para! Bora, camarada! Oh, alemão, eu bato é. Bora, Jumara! Bora, Jumara! Galera do fundão aí, bora! Mais alto! Mais alto! Lá atrás, ó! Lá atrás, ó! Isso! Casalho bolado! Os camaradas cantam também! Não para! Bora lá! Os camaradas cantam também! O Evandro Leitão bora, canta também! Bora aqui, ó! Todo mundo aqui também, ó! Não! Eu! Não para, bora, bora mais alto! Vamos lá! Seja em qualquer lugar! Agora é esse bonde tá aqui bonito! Vem pra cá, torcidinha! Vem pra cá, torcidinha! Vou te dar um, tá ligado? Vamos, Evandro! Cê sabe! Lá atrás aí, ó, vamos! Mais alto, bora! Sai do chão! Sai do chão! Que todo mundo já sabe! É pra sair do chão, vamos! É pra sair do chão, vamos! Tem orgulho! Vibração! E união! Se liga aí no... O quê? É um! Isso! Bora! Boragão, Boragão, uma segurança. Bateria aquela. Ó. Ó. Ei. Vamos. Vamos, isso, mano. Vamos, vamos, Davi, vamos. Todo mundo, vamos aqui, ó. Vamos, pariu, vamos. Vamos, gangue, vamos, gangue. A gente é Nordeste, bora. Tá bonito. Do céu! Um, dois, três, que porra de capitão! O Castelão! Meu da capitão! Um! Maior da capitão! Um! O é lá do pé! O é lá do pé! O é lá do pé! Alvinegro! Para lá! Mais alto! Sempre! É
eu te prometo! Eu! Nunca! Nunca abandonar! Sai do céu! Sai! Isso! Dale, dale, eu não paro, bora lá! Vamos! Vamos, rata! O quê? Pelo meu vovô! Dale, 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 alvinegro! É isso aí, ó! Tirou! Pode ser melhor! Show! Amém. Ei, Chaguinha. Agora essa é foda, hein? Essa é pra mulherada. E o homem que não cantar, ó. Ó. Pra homenagear. Pra homenagear. A mulherada da arquibancada, meu irmão. Charme porrada. Que sacode também. Charme porrada bem alto no 3. Pela primeira vez, uma mulher na bateria tocando. Vai. 1, 2, 3. Charme porrada. Do bem. É sinistro, é a senhora mão e o bonde feminino. Bora! Tchau! Salva de palmas pra mulherada. Salva de palmas pra mulherada aí, ó. Que enlouquece a arquibancada. No Castelão! Ela domina. No PV ela destrói. Mais alto! Qual que é o que ela aí? O quê? Você deve te morrer! Dia 10! Bora! Eu amo! Eu amo! Como é que é? Como é que é? Como é que é? Sai do chão, ué! O bicho! É o urubu, porra! O bicho! 37 anos, meu irmão! Oh. Ei! 37 anos, não é 37 dias, não! Agora eu quero ouvir! Parabéns pra você! Nessa data querida! Canta que esse era bom! A gente faz parte dessa história, meu irmão! Cada um de vocês, ó! Isso aqui é feito pra vocês! Parabéns, a festa de vocês! Pra fofura! A maior do Norte e Nordeste! Pra fofura! Hoje! Eu vou mostrar! O quê? Eu vou mostrar, querido! Eu vou te incentivar! Eu vi! Vamos! Que na arquibancada! Que na arquibancada! Eu não paro! Dia 10 tá chegando, a gente tá com! Eu não paro, não! O quê? O quê? O quê? Oh. Alvinegro! Alvinegro eu sou, meu irmão! Wigley! Você faz parte da história, meu irmão! Alvinegro eu sou! Bora, não paro, não paro! O quê? Oh. Alô, Flozinha! Começo do bonde! Paloma! É tudo nosso, meu irmão! Valeu! Oi! Maurição! Ficou bolado e fez um ar! Quero! Estourando! Era bom. Todo mundo reconhece. Quem roubou teu bandeirão? Sai do chão. Do Nordeste. Quem vou roubar? Vou roubar. Que porra
te fique em frente. Isso é coisa de viado. Eu vou cantar um funk. Carrego no meu peito. Eu sou da Zero Amor. O quê? E quem fica parado? Olha quem chegou, bate palma quem não viu. Puta que pariu, bateria nota mil. Bora! Olha quem chegou. O quê? Puta que pariu. Jay. Parabéns, galera. Mil desculpas, Jay. Vocês, mas essa galera merecia. Ei, uma salva de palmas pra melhor. Uma salva de palmas pra vocês. Tamo juntos, irmão. Esses caras arrepiam na arquibancada, ó. Parabéns, galera, é nóis. Vai, bateria! Pode esculachar! Solta o som! Mais alto! Vai! Solta! Quero ouvir a multidão! Saramor! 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 E dali dá pra finalizar, bora! O quê? Dali! Mais alto! Canta! Bora! Salve, negro, sim, senhor! E bebo todas que vier! Sopra! Apoia, meu vovô! É o único e eterno! É o único! Eu quero ouvir! Chupa, careca, pau no cu! Meu patrão forte, malô! Bora aí, ó! Vai! Salve, negro, sim, senhor! E meu! Todas que vinham! Bora, pô! Meu vovô! Ei, galera, vocês são foda. Essa hora é a mais irada. Seguirei meu Ceará, onde for, em qualquer lugar. Bora, todo mundo! Foi assim? O quê? Te entreguei meu coração. Quem não sabe, ó, sim. Tá na bola. Querido! Alvinegro! Nas derrotas. O quê? Eu sou! Eu sou! Sou Ceará! O quê? Galera, ó, na moral, parabéns, galera. Uma salva de palmas pra vocês que curtiram na paz e fizeram a melhor hora da festa. Parabéns, galera. Valeu, Saramão.